Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. No vídeo de hoje eu estou aqui no centro em busca dos meus presentes. Lembra que eu ganhei um valor? Então, eu vim ver alguma coisa para mim e eu tô mostrando para vocês. Espero que vocês gostem. Vai ter muita coisa nesse vídeo, vai ter transformação na minha cozinha. Eu tenho certeza que vocês vão amar. Então, já deixa seu gostei, se inscreve aqui se chegou por aqui. E é novo, vou ficar muito feliz de receber. E é isso, meus amores, bora pro vídeo. Agora estamos indo em outra loja, gente, porque por enquanto não me agradei de nada. Na verdade, até me agradei de algumas coisas, mas eu prefiro olhar em várias para depois resolver, né? Então é isso, tô indo em outra loja para ver se eu encontro algo que eu precise, né? Que também a gente tem que precisar, não é só comprar o que gosta. Quem lembra aí que eu falei que eu precisava comprar capa de travesseiro branca, né? Ainda não encontrei na cor branca. Tem ali uma promoção na frente. Mostrei pra vocês logo no início. Várias cores, menos branca. Então, eu tô procurando ainda. Achei uma aqui, ó. Mas é só uma, gente. Eu preciso de duas. Então, nada feito. Em compensação, eu achei algo aqui que me chamou a atenção, tá? Que é esse umidificador aqui, que eu acho ele tão lindo, sabe? Deixa eu olhar com mais detalhes aqui pra ver se eu vou levar ou não, tá bom? Essas coisas, né? Sim. Tu tem algum exemplo? Essa é 21, né? A outra é aquela que vem no futuro, então falta, que é 15,99. Tá, essa, gente, é um pouco que vem. Mas tem redondinha também, né? Não.
Coca, tudo bom? Esse é Barmila. Barmila de Spa, muito bom. Onde é que a gente vai fazer as coisas? Qual a nossa cidade você tem? O que é isso aí? Claro, achei esse beijo. Combina naquela minha colcha, né? Fica bem bonito, né? Vou levar esse aqui, então. Só, mas é que já tem rosa naquela. Pelo menos aqui eu puxo uma outra cor. Agora estamos na prioridade 10, né? Que é meu amorzinho. A parceira aqui do canal, do Instagram. Gente, eu vim buscar essa folhagem aqui, né? Outra vez eu vi, não levei, não saiu da minha cabeça. Então, esse aqui vai ser uma das coisas que eu vou pegar. Tô dando uma olhada por aqui, tá? Pra ver o que mais eu me agrado. E é isso, gente. Bora ver se chegou novidades, né? Você sabe que eu sou apaixonada pela P10. Eu, mesmo fora da parceria, eu venho comprar também, não é só parceria, porque eu gosto muito daqui. E acabei saindo de sacolada, depois eu comento melhor pra vocês o porquê. E é isso, gente, agora já é noite, eu vou encontrar o meu filho no serviço e vou pra casa. Bom dia, gente, dia seguinte por aqui, gente, já levantei. E hoje eu vou aplicar, né, fazia dias que eu não usava meu tônico, né, anti-queda pra vir cabelo novo. E hoje, a primeira coisa que eu lembrei de vou aplicar, porque eu vou fazer uma limpeza aqui em casa. Então, eu vou aplicar bastante o tônico, né? E ele não deixa o cabelo oleoso, gente. Pelo contrário, ele tira a oleosidade do cabelo, acredita? Então, tem gente que compra o óleo só por conta disso. Então, eu vou aplicar bastante aqui. E depois eu vou lá pra cozinha, gente. Eu preciso dar um jeito na minha cozinha hoje. Vou tentar tirar aquele bolor que tá por lá, né? Eu falei pra vocês que eu sou alérgica à água sanitária, sou. Mas hoje eu vou dar um jeito, gente. Aquele bolor tá me estressando no último, tá bom? Então, bora comigo. Bom, gurias, antes de começar ali fazer o que eu preciso, eu quero mostrar pra vocês o que eu trouxe lá da prioridade 10, tá? Lembra que eu falei pra vocês que eu saí de sacolada e depois eu explicava? Então, eu tava lá pra escolher, né, meus presentes, e aí a gerente, a Jéssica, né, a querida da Jéssica, que ela é muito querida mesmo, a Jéssica disse, Márcia, já escolhe aí o valor, né, que a gente tem uma parceria, o valor do mês, já escolhe as tuas coisas aí, e aí já aproveita que tu tá aqui, já escolhe, já leva as tuas coisas. E aí foi o que eu fiz, gente, então eu aproveitei, né, tava lá pra gastar o meu presente, aí comprei um valor à parte e peguei também a parceria que eu precisava, né, que é a do mês lá, e aí tinha chegado essas coisas novas, né, de uma outra linha, não é da UZ, e aí eu logo peguei, né. Esses aqui são potes herméticos, tá? Eu peguei 3, por conta que eu tinha uns potes brancos aqui, e eu já passei adiante, então eu tenho que repor. E aí, eu peguei esses aqui, eu achei tão lindo, gente. Ó, peguei 3, tá? Tamanho excelente, e a qualidade também, né? Aí, depois, então, eu arrumo com vocês, tá bom? Quando eu for colocar lá. Hoje, eu vou só mostrar mesmo pra vocês. Aquele baldinho ali da frente, gente, é de gelo, não falei. Mas eu vou usar ele pra outra coisa. Esse aqui, gente, é um kitzinho, ó, pra palito, sal, essas coisas, sabe? Tempero. E eu achei bem interessante, porque eu tô sem. Peguei também, gente, esse kit de porta-tempero. Márcia, tu já tem tantos porta-tempero? Tem mesmo, gente. A pessoa é doente por porta-tempero, eu acho. Achei tão fofo esse aqui, ó, R$20. Eu achei uma qualidade maravilhosa, sabe? Aí eu acabei pegando, gente. Não resisti. Vem 5 potinhos. Perfeito. E aqui em casa a gente usa muito tempero, então nunca é demais. Às vezes até falta onde colocar. Peguei também, gente, esse pote redondo aqui. Achei bem legal. Ó,
Ele é para freezer e para micro-ondas, tá? Achei bem interessante a cor também, muito linda. E pote, gente, é uma coisa que não sei vocês, mas aqui em casa sempre tá faltando. Não sei, a gente empresta, manda para alguém e acaba ficando sem pote, sabe? Então, pote aqui em casa nunca é demais. Peguei também esse outro modelinho de pote que eu vou mostrar para vocês, que eu achei bem diferente, bem bonito, sabe? O estilo dele, o design dele. Eles são de potes acrílicos, tá? Aquele material mais durinho. Só que a abertura dele é assim, gente, ó. Tu levanta as pontinhas e aí tu tira a tampa. Ele tem tipo de uma trava, sabe? Dos lados. Achei bem legal, sabe? Bem. Eu custei aprender lá na loja, mas depois eu aprendi e achei ele bem fácil de ser usado. Ah, essa parte é acrílica. Não é bom botar em micro-ondas. Eu geralmente botava, né? E acabava quebrando todo o meu pote. Então esse aqui não vai em micro-ondas, né? E nem em freezer. Mas para armazenar uma salada, uma refeição na geladeira. Eu acho que é super válido para isso. E sem contar que eles são lindos, né, gente? Eu achei muito diferente, muito bonito esses potes. Comenta aí o que vocês acharam. Olha só, gente, também peguei essa petisqueira. Olha que petisqueira mais linda. Eu tenho outras aqui, mas essa aqui eu achei tão charmosa porque ela tem essa tampa. Gente, que perfeita. Eu quero ver se eu dá fácil pro Dia dos Namorados uma refeição aqui. Vamos ver se dá tempo, né? Mas eu achei ela linda, gente, perfeita. Então, gente, essas as coisinhas aqui foram a parceria desse mês, né? Lá na P10. Gente, eu sou apaixonada, como eu falei pra vocês. Por itens rosa, né? Principalmente agora, que eu mudei tudo, antes era vermelho. Mas é isso, gente. Se vocês quiserem aproveitar, corre na prioridade 10, que tem muita coisa linda, tá? Bom, gurias, hoje é domingo, né? Não sei se eu falei pra vocês. Agora eu vou pegar essa parede, tá? O que que eu fiz? Eu peguei um balde, coloquei água quente, botei água sanitária. E aí peguei, gente, esse aqui, esse trocinho aqui que eu limpo os vidros. E não é que esse trem é bom para limpar a parede. A limpeza ficou super prática, gente. Olha, sério, eu peguei na prioridade 10 também esse item. Eu não sei se ainda tem por lá, mas eu comprei lá antes que alguém me pergunte. Então, gente, eu fui aplicando, né, em toda a parede, em todas as partes emboloradas. Aqui no vídeo eu mostro para vocês eu limpando só essa parte, mas, gente, eu peguei ali onde vai para a escada que vai lá pro quarto do Léo. Peguei ali, sabe, deixei tudo limpinho. Peguei as paredes aqui da varanda, né, da sala de jantar. Aonde eu sabia que tinha um canto de bolor, de mofo, eu ia pegando e passando, sabe? Passei nas portas aqui da no beiral ali que divide a cozinha para a sala de jantar, que também tinha uns pontos meio que sujo, encardido. Aí eu fui aplicando na casa inteira. Oi, gente, tudo bem com vocês? Bom dia. Hoje é segunda-feira. Tô abrindo o vídeo aqui. Já mostrei, acho que para vocês algumas coisinhas. Se eu não mostrei, vou mostrar que onde lavei aqui as paredes ficou tudo branquinho, tudo lindinho. Saiu aquele mofo todo que eu tava preocupada. Tô com cara de sono, tô porque eu recém acordei. Vou trocar esse pijama. Vou tirar o pijama, né? E, gente, eu quero fazer umas mudanças aqui na cozinha. E aí eu vou levar vocês comigo. Vou aproveitar que eu tenho meu irmão tá aqui hoje, tá? Veio passear. Ele veio passear e eu vou aproveitar, né? Ele para ajudar o marido para fazer umas trocas aqui. Eu acho que vai ficar melhor, mas vamos ver, tá bom? Então já fica nesse vídeo, já deixa o seu gostei, se inscreve aqui e bora pro vídeo. Essa é a nossa cozinha, né? Vocês estão carecas de ver. Tá bagunçada, está. Ontem eu lavei as paredes, ó, ficou branquinha. Vocês lembram? Essa aqui que eu mostrei para vocês no último vídeo, que tava virada só em bolor, tá limpíssima, gente. Limpíssima. Limpei tudo, tudo, tudo. Até ali que tava tudo mofado. Aqui tá descascado, né? Mas o bolor saiu tudo aqui também, que tava tudo embolorado. A parede ficou limpinha. É que tá escuro, então dá a impressão de que não tá limpo, mas é mancha de. Porque tá. Aqui tá ligada a luz aqui na cozinha, então pega a luz aqui e aqui não. E aí, meninas, eu tô incomodada com o quê? Ignora a bagunça, gente. Ontem foi domingo, tava com visita. Eu me grudei a limpar as paredes. Limpei a geladeira, já deu até um brinco, depois eu mostro pra vocês. Então, essa coisa aqui no meio, sabe? A geladeira ali no meio, parece que tapa o meu armário lá. Eu não tô gostando, sabe?
Não tô gostando, tô muita louça pra lavar, já vou lavar. Então, gente, eu vou tentar desatravancar isso aqui. Não sei, eu acho que eu vou botar lá naquele fundo, lá onde tá o armário rosa, vou jogar pra lá, tá? E aí, eu quero trazer pra cá o armário rosa. Vamos ver como é que vai ser. Tomara que o marido queira fazer essas trocas comigo. E aí, gente, eu tô pensando em trazer a minha cristaleira pra cá, pra dar uma clareada. E também eu quero colocar, porque eu vendi a minha. Gente, vou colocar à venda essa estante de pinos, porque não tô querendo mais ela aqui na cozinha. Eu acho que não sei, acho que não combina mais. Eu quero ter outros planos, então eu vou pôr à venda, tá? Vou começar mostrando para vocês aqui nesse vídeo. Se eu vender ela até o final desse vídeo, eu já conto para vocês, tá? Então vou botar lá à venda. Eu vendi aquela minha estante de pinos, eu vendi ela. E aí o que acontece? Eu tô sem armário, porque por isso tava baguncinha lá atrás. Eu tô sem o armário para colocar meus potes, minhas coisas. E aí, gente, eu quero então. Eu vou fazer um mesh aqui, e depois vocês vão entender, tá? Não vou explicar muito, porque a hora vai passar e vocês não vão conseguir entender. Então agora eu vou fazer o quê? Eu vou limpar ali lavar a louça. Vou fazer o almoço e aí no horário do meio-dia eu vou pegar para fazer essa troca, tá bom? Então eu tenho que correr por aqui para dar tempo. Louça lavada, não filmei pra vocês. Agora, gente, vou esvaziar o armário que o marido acabou de chegar. E aí, né, ele trouxe a ferramenta que eu pedi. Tô tão nervoso. Aproveita eu aí. Jesus amava. Era Lázaro, Marta e Maria. Era assim que se chamavam. De repente, sem ao menos esperar, algo lhes aconteceu. Estava lá naquela hora, pois tinha se ausentado. O único jeito pra ele saber era mandar-lhe um recado. Mas quando a notícia lhe chegou, foi lá e fez ressuscitar o amigo que ele amava. Jesus chamou Lázaro.
Mas Jesus continuou onde está. Pra Judéia ele voltou. Amigo que ele amava. Quando não há mais o que resolver, só Jesus pode
sempre te amo, meu
Cansada estou. Ó a cara da pessoa. Gente, não vou mostrar agora pra vocês detalhes, que eu tô cansada. Mas eu volto no próximo vídeo mostrando pra vocês direitinho como é que ficou, tá? Já tô amando o resultado, gente. Tá top, hein? Curiosas? No próximo vídeo, tô até tremendo, gente. Tô cansada. Gurias, vou mostrar rapidão pra vocês que está, bem dizer, finalizado. Não tá totalmente finalizado. Tô balançando a câmera aqui. Não sei porquê, tô cansada. Mas no próximo vídeo a gente conversa, eu mostro detalhes pra vocês, se Deus quiser, tá bom? Um beijo, até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau.